Tô de pé aqui há 4 horas, cara. Quanto tempo vou ter que manter essa pose? Ela está finita! Eu aposto que qualquer barco a 1 milhão de quilômetros daqui consegue ver essa belezinha. Quando chegar o momento, acenderemos a chama da liberdade e seremos salvos deste terrível pesadelo. O que acha? Bem legal, né? E a chama da liberdade, Melman? Ótimo. Palhaçada. Eu ouvi. Por que não pedimos emprestado o fogo do Morty? Por que fogo selvagem? Não vamos usar fogo selvagem na Estátua da Liberdade. Esfrega isso aí, Melman! Eu tava esfregando, mas eu não aguento mais. Isso não tá dando certo. Eu não aguento mais isso. Fogo. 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 Gente, fogo. Fogo. Ah! Ainda não, não. Pula, Alex, pula! Não se preocupe, os gatos sempre caem. De cara? Cara, que tipo de gato é você? Seu maníaco! Você a incendiou! Maldito! Maldito!